Hi everybody. Olá, que tal? Olá todo mundo. Who understand English, please look below the subtitles. Para aquellos que hablan español, por favor, mira que hay leyendas abajo. Então, estão prontos para ver uma grande novidade? Olá, meu nome é João Araújo e eu atuo como músico, produtor e gestor cultural. Com 13 CDs gravados, mais 5 DVDs, trabalhei na produção aí de mais uma dezena de outros produtos de terceiros e mais de 50 projetos também realizados, não só na área da música, como teatro, dança, livros. Eu estou com 40 anos de janela, ou seja, 40 anos que eu escuto, estudo e pratico música. E só nos últimos 20 anos que eu tenho essa atividade profissional relacionada à música e, sobretudo, a esse instrumento aqui, que é a viola brasileira de 10 cordas. E o Para Gostar de Viola é um projeto que traz amostragens desse instrumento em vários tipos de atuação. Então, ele traz esse instrumento sozinho em vídeos como este daqui, ele traz minhas atuações com banda, até com orquestra. E sempre em ritmos e versões diferenciadas. São 150 vídeos. Eu dividi em playlists, que elas estão no YouTube e também estão no Facebook, na página Viola Urbana. Então, nessas playlists, né, nessas listas de exposição de vídeos, eu dividi entre as instrumentais e as cantadas. E entre as instrumentais e as cantadas também estão misturadas lá as autorais, que são minhas ou minhas com parceiros, né? Ou as que a gente pega pelo mercado e faz alguma interpretação. O mais importante desse trabalho é que cada um desses 150 vídeos traz alguma novidade, alguma coisa diferente, alguma interpretação, alguma coisa que eu estudei, algum compartilhamento de conhecimento, ou às vezes até alguns testes, que eu considero que são muito importantes na música também. É você pegar uma música e tocar no outro ritmo, é você inventar um ritmo, como tanta gente já fez no, na música brasileira, que é riquíssima. Então é variação de ritmos, são letras criativas, são melodias criativas, são formas diferentes de apresentar vídeo, enfim, tem muita novidade. Então aqui em cada vídeo você nunca espera que seja a mesma coisa que você já viu em outro lugar. É um lugar para quem quer ver coisas diferentes, para quem quer estudar, para quem quer assimilar algum conhecimento que eu já tenha começado, de repente a partir dali se desenvolver mais, né? Então eu chamo de um espaço de reflexão sobre as possibilidades desse instrumento, que é pouco conhecido no Brasil e fora dele, para a grande mídia, mas que é muito importante para a nossa história. Então eu espero que vocês gostem e apreciem aí os 150 vídeos do Para Gostar de Viola. Tem alguns a mais, são algumas atuações que a gente faz no mundo da viola também, tudo aí de graça para vocês verem. Tanto no YouTube quanto no Facebook, nas listas de exposição, nas playlists, tá? Então, para gostar de viola, um presente aí para vocês. Um grande abraço.